Você está vendo o que poucos têm o privilégio de chamar de lar? Essa é a vista do condomínio Ponta das Toninhas, em Ubatuba. Um refúgio exclusivo entre o verde da mata e o azul do mar. Arquitetura de alto padrão, segurança, privacidade e o cenário mais deslumbrante do litoral norte. Viva o luxo de acordar com o som das ondas e a natureza ao seu redor. Essa casa é mais que um imóvel. É um convite para viver o extraordinário.